um veículo ficou com a frente destruída depois que o motor pegou fogo. Foi ontem à tarde, bairro Santo André, zona leste de Poços de Caldas. Tá pegando de fogo em veículo aqui na cidade também, hein? Tá louco? Todo dia tem um veículo que pega fogo agora, né? Corpo de Bombeiros foi acionado nessa ocorrência? É, o carro estava estacionado lá na Rua da Consolação. E aí você vê na imagem, ficou todo destruído como nós, né, trouxemos aqui para você. Ah, após controlar as chamas, os bombeiros deixaram o capô do carro aberto para que pudesse ventilar, né? Que coisa, olha só, deu perca total o carro. As causas do incêndio não foram informadas, não houve vítima. E para os bombeiros, o dono disse que percebeu o incêndio, assustou ali na hora, tentou controlar o fogo com os extintores, não conseguiu, né? Geralmente a gente não consegue controlar um incêndio, um carro com um extintor, eu não sei para que tem um extintor no carro, né? E aí teve que esperar ali os bombeiros, ainda bem que os bombeiros agiram rápido nessa ocorrência, como sempre fazem, diga-se de passagem, não é isso? Tá certo, plantonista? Vamos seguindo aqui, você manda a sua mensagem, hoje é sexta-feira, tem prêmios aqui no Plantão 47. A primeira companhia independente do Corpo de Bombeiros aqui de Poços de Caldas realizou um treinamento de combate a incêndio, foi aqui no Alto da Serra de São Domingos, foi ontem. Essa época eles realmente costumam realizar esse tipo de treinamento. Olha só que legal, inclusive divulgar esse número aqui no plantão, né, gente? 193, esse número salva vidas. E o trabalho deles é extremamente importante. A operação contou com a participação de 31 pessoas entre o Corpo de Bombeiros, a Guarda Municipal e também o Jardim Botânico. Durante a ação foi utilizado o sistema de combate de operações e durante o treinamento foi possível traçar estratégias por meio do apoio com recursos humanos e logístico dos militares. Esse trecho da serra, gente, é um trecho muito complicado. É um trecho que quando, infelizmente, acontece aquelas queimadas, só os bombeiros têm local ali que só os bombeiros conseguem adentrar. De tão difícil que é o percurso. A operação preventiva é para evitar que a serra volte a sofrer com as queimadas, assim como aconteceu no ano passado, né? Ano passado, nesse período de estiagem, foram muitos problemas, muitas ocorrências ali na serra. Inclusive, nós trabalhamos numa ocorrência no passado, assim que terminou o plantão, acho que o pessoal vai se lembrar, eu e o Joy saímos daqui e fomos para a serra. Eu lembro que foram 115 hectares de vegetação queimada na serra no passado. Estamos falando de 115 hectares. É muita coisa e a gente tem que ajudar a cuidar desse patrimônio aqui do nosso município, que é a Serra do São Domingos. E a denúncia também é muito importante, viu? Eu sei que é muito difícil você, a pessoa, pegar uma pessoa ali, né, realizando uma queimada. Ah, foi acidental. A maioria, infelizmente, não é acidental. A maioria é proposital. Até hoje, em 3 anos e meio de plantão, eu só me lembro de um caso aqui em Poços de Caldas onde o cidadão foi pego pela polícia. Só um caso. É muito difícil, né, a polícia, as autoridades chegarem até esses indivíduos.